Anthony, camisa número 5, autorizado. Partiu Anthony, bateu o gol do Peixe. O Santos vai para rede, Anthony. Vem para a bola agora, reposição, bola para o time do Santos, o time do Peixe. Olha o Santos, Santos. Olha a bola, livrou-se do marcador. Gol! Anthony guarda! Pra rede! Anthony! Anthony Silva deu muito, muito bem agora. Diego Silva é o nome dele. Camisa número 12 do Santos. Lá vem o Santos, bateu, gol! Matheus Lucas! Pra rede! Guarda o terceiro. Mexendo nela então, tentando na frente. Olha só, tomada de bola, batida. Defendeu o goleiro, voltou, gol! É do Santos, o quarto gol, garotada com fome. João Gabriel, olha, quem tem para jogar, colocou, o Santos já retomou, já partiu de novo, bateu, gol do Santos, na batida do Nicolas. Mais uma vez, Nicolas ali pertinho. Gol do Santos! Anthony Carlos para a rede. Guardou mais um. Abriu agora no campo de ataque a possibilidade de partir. E foi para cima. Bola cruzada na cara do gol. Bateu, gol! Arthur! Marca o dele também pro Santos. Amplia o placar aqui em Balneário Camboriú para você. A categoria sub-7, a bola rolando, sub-7 no placar, 7 Santos, 0 Paysandu. Mas é um time batalhador também. Segurou o goleiro Rafael. Vai tentando colocar o time à frente. O Santos já retomou, bateu de novo. Gol do Santos! Mais um! Anthony Silva guarda o dele. 8-0 no placar. Anthony Silva tentando o Joaquim. Tentou a passagem, conseguiu em cima do primeiro, mas o Santos já cata firme. Chute de longe. Gol! Nicole! Tentando ali, deu aumentar a diferença. Ó a bola. Sobrando, bateu. Gol! Do Santos, Bernardo! Guarda o 10º! 10 para o Santos. 0 para o Paysandu!